こまで強くなるか見ものだな。Gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now. Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself I'm breaking down.Goku Kid Super Saiyajin 3 do Dragon Ball GT. E aí galera, beleza? Seguinte, hoje eu vim aqui trazer mais uma showcase pra vocês. E eu vim trazer uma showcase do novo Gokuzinho Super Saiyajin 3 do banner do Legends All Star, né? Nesse caso que chegou hoje e tal, né? Peguei ele numa diária, então, né? Aproveitei e fazer uma showcasezinha dele. Bom, esses aqui são seus status, né? Com nível máximo, né, nível 5000 e Soul Burst completo, né, porque vocês viram aí no vídeo que deixei ele nível máximo e full Soul Burst, né. Esses daí são seus status, ele é episódio Super Baby Saga GT, e ele carrega duas cartas no começo da partida, né, duas cartas de Strike, uma normal e uma outra que é o seguinte, mais 20% para dano de Strike, influenciado para 2 segundos após quando você usa. Ou seja, você vai usar essa carta de soco, né? Essa que tem um desenho diferente, né? Que ele vai trazer no começo da partida. E você vai usar e ele vai aumentar o dano de strike em 20%. Né? É isso aí. Ele é das character tags Saiyajin, Super Saiyajin 3, Son Family, né? A famosa Son Família, a GT e a Kits. É isso aí. Carta de Strike mas normal, Blast normal, agora sua Special Move, Super Kamehameha, que não dá pra ensinar pro Charlotte, que senão estaria escrito Ken Touch ali, azulzinho, mas enfim. É um dano maior de impacto, mas 30% de dano pra Special Move em 3 segundos após ativação. E calma aí, tem um negócio ali embaixo que eu tenho que ver. Ele encurta a substituição dos aliados em 3%, 3% não, em 3 segundos, ou seja... O que que acontece? Quando você acerta essa Special Move, né, você tá com o Gokuzinho Super Saiyajin 3, acerta essa Special Move, né, 3 counts de você trocar de personagem dos seus, vai diminuir, né, ou seja, você tá lá com o Gokuzinho Super Saiyajin 3, né, esse Gokuzinho aqui, e por exemplo, daí você tá com o... Faça um exemplo aqui, sei lá, você tá com o Vegeta Super Saiyajin 4 e o Goku Super Saiyajin 4, né. Tanto faz o... Eu só tô fazendo um exemplo aqui. Daí falta 3 segundos pra você poder trocar pros dois. Você usa a Special Move e acerta. Daí esses 3 segundos vão embora. Né? Se faltar 4 segundos, daí vai faltar 1 segundo, entendeu? Encurta 3 segundos disso. Né? Agora sua carta verde. Restaura 20 do Ki após a ativação. E aplica os seguintes efeitos. Não, é, acho que é isso mesmo. Né? Restaura 20 do Ki, interessante, hein? Interessante. Ele aplica os seguintes efeitos quando você acerta essa carta aqui. Ele diminui de novo, né, a contagem de você trocar de personagem dos seus aliados, né? Mesma coisa, né? Se você tiver com o Goku Super Saiyajin 4, o Goku ou Vegeta Super Saiyajin 4, qualquer personagem, né? Só tô fazendo um exemplo aqui. Daí você troca, por exemplo, né? Usa a carta verde, né? Você tem que acertar. Vai diminuir 3 por 3 counts, né? Pra você trocar. E ele faz o seguinte, ele destrói todas as cartas que você tem na mão, todas as cartas que você tem na mão, e compra mais 4 cartas aleatoriamente. E essas 4 cartas, né, tá aí, né? Strike, pá, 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 pá. Né? Não, ele não compra ultimate não, mas... E agora vamos para a sua ultimate. É um dano maior de impacto de 40%, né, da ultimate, quando é acertado. 3 segundos de ativação e... Caramba, diminui 5 counts de você trocar seus personagens. Caramba, mas esse Goku aqui diminui tudo quanto é tempo de troca de personagem. Caramba. Top, agora vamos para as suas abilities. Ele compra uma carta de ultimate, né? E daí depois disso ele restaura 20% da sua vida e mais 30% do seu Ki. E ele aumenta mais 40% do dano influenciado por 15 counts, que não pode ser cancelado. E reduz o dano recebido em 20% por 15 counts, que também não pode ser cancelado.
E você tem 25 segundos pra poder usar, né? 25 segundos pra esperar. Sua primeira Zé Ability, mais 19% para tag GT base ataque durante a batalha. A sua segunda Zé Ability, mais 24% para tag GT e a tag Son Family, base strike, ataque e defesa. Nossa senhora, e defesa durante a batalha. Agora suas abilities únicas. Ele aplica os seguintes efeitos quando ele entra no campo de batalha, né? Toda vez que você troca pra ele. Ele aumenta mais 20% do dano influenciado que não pode ser cancelado e não pode ser acumulado. Ou seja, é porque você vai trocar pra ele, né? Ou senão você vai começar com ele na partida, ele vai ficar com 20% de dano influenciado. Se você trocar de personagem, isso daí vai mudar, né? Só com ele que isso acontece, mas também não pode ser acumulado, né? Ou seja, se você trocar duas vezes, você vai ficar com 40% de dano influenciado. Não, é só 20. Só 20, né? Que não pode ser cancelado e acumulado. Mais 50% de dano influenciado por 10 scouts, que não pode ser cancelado, né? Toda vez que ele entra na partida, ele aumenta 50% do seu dano influenciado, que não pode ser cancelado. Com os 20 e mais 50 desse, ele já dá 70% de dano influenciado. Bicho, não é como. Reduz o dano recebido em 40% por 10 scouts, né, que não pode ser cancelado também. E ele aumenta a velocidade de comprar as cartas em 2, né, por 10 segundos, que não pode ser cancelado. Muito boa essa ability, hein, mano. Agora vamos para a sua segunda Z ability única. Ele aplica os seguintes efeitos toda vez que ele usa uma carta de strike ou blast. Mais 15% do dano influenciado por 5 scouts. E mais 40% do que recovery por 5 counts, menos 3 para Strike Blast Arts por 5 counts. Ou seja, por 5 segundos ele diminui as cartas, né? O preço das cartas por 3. E isso aí, mano. Muito bom nas habilidades dele, hein, cara. Muito bom mesmo. Bom, agora os status máximos aí para quem quiser dar umas bisoiadas aí como é que é, ó. Tá aí, ó. Tudo aí bonitinho. Aí, ó. Tudo aí, ó. Dentro dos drinks. Bom, é isso aí. Agora vamos jogar umas partidas com esse Gokuzinho. Mas antes eu quero mostrar a party. É, eu sei. Essa minha GT aqui não tá muito boa, é. Tá meio... Mais ou menos. Mas é o que a gente tem pra hoje, né? Agora bora, galera. Bora que a gente tem esse Gokuzinho aqui sinistro. Esse Gokuzinho aqui sinistramente sinistro. Só bora lá. Bora! Bora! Só bora, galera! Só bora! E aí, bom dia, Gohan! Beleza! Que isso, mano? Olha esse dano! Ele fica mais forte quando usa as cartas. É, qualquer semelhança é pura coincidência. Caramba, ele puxa as cartas muito rápido mesmo. Olha isso, mano. Mesmo que o Gohan tenha uma defesa meio mais ou menos. Mano. Caramba, olha isso, velho. Trocou pro Goku Bru. Vamos ver a sua defesa agora contra o Goku Bru. É uma defesa, ok. Uma defesa. Ô, Goku Bru, calma aí, meu. Opa! Nossa! Não! Vem, Goku Super Saiyajin 4! Para defender o nosso Goku. Opa! Oh, desgrama! Beleza! Bora lutar? Bora lá, Goku Super Saiyajin 4! Uou, pô! Nossa, trocou pro Gohanzinho, beleza! Nossa, parece o Kamehameha do Khan Battle, velho! Caramba! Já vai ele reviver. Tô zoando. Ai, troca! Oh my god!
Molecada. Mano, calma, meu. Especial, mano. Senhora. Aê, moleque. Nem a pau que vai recuperar a vida, tenho certeza, mas... Do mesmo jeito. Caramba, eles desviando do mesmo jeitinho, velho. Antes de eu morrer, pelo menos eu tenho que lutar. Vai lá, Goku Super Saiyajin 4. Agora ele vai reviver aí. Bom dia. Droga. Ele vai ter que puxar o Super Saiyajin 4 novamente. Tá difícil, mano. Ó o céu aí. Nossa, mano, agora que eu percebi o cara tem 3 personagens que revive, beleza, então. Aê, o cara foi muito ruim nisso aqui. Vamos, Goku! Morreu. Vai! Não foi. Mas gostei da pose de wrestling dele, mano. Ele dá um puta de um berro, velho. Medo de não acertar? Fica mais forte com os ultimate. Legal, hein? Agora o ultimate do bichinho aí. Pô! Agora ele vai fazer um maçã com o Kamehameha. Aê, moleque. Troca, pelo amor de Deus. Beleza, vacilou. Nossa, meu Deus, até que bom mesmo. Tendo desvantagem de... Pelo amor de Deus. Isso doeu. Não, dedo gordo. Cliquei no Brest sem querer, mano. Beleza. Nossa senhora, ele compra as cartas na velocidade da luz, viado. É, o Gokuzinho já era. Beleza. Vamos lá, Super Saiyajin 4. Vamos lá, Super Saiyajin 4. Droga, mano. Tô de verdinho, hein. Já era, mano. Já era. Já era. Pelo menos deu pra ver um pouco do dano do Super Saiyajin 3 e a gente ultou ainda. Vimos o dano da Ultimate e tudo. Isso aí, né, galera? Ah, mas esse Gohanzinho aí também não tem nem o que falar, né, mano? O cara é brabo demais, velho. Desce 14 pontos, mas eu subo 100 sei lá quantos depois mesmo, então... Dane-se. Bom, agora vamos tentar mais uma partida. É, finalmente. Beleza. Agora a técnica assim, ó. Nossa. Agora eu tomei no zóio. Vegito. Agora você vai conhecer a dor, Vegito. Nossa, dois Vegito ainda pra eu bater, mano. Beleza. Puxou o droid 17 aqui naquela velocidade. É a vida. Nossa. Não, não vou deixar nem soltar, né? Beleza! Vamos levar esse Godito embora! Levou na cara. Beleza! Não, acho que. Não, morreu, não morreu, não. Quase, mano. Quase. Eu sei que você tem desvantagem de cor, mas você mata ele.
Ah, opa, bom dia, Vidito. Quanto tempo, né? Sim. Ai, eu quero bater um pouquinho. Vídeo satisfatório pra mim assistir, velho. Nossa, nossa senhora. Agora leva o Kamehameha Ramacem, que eu vou chamar assim mesmo, Dani. Esse é o apelido que eu acabo de criar. Meu Deus. Beleza. Ah, mano, vai quebrar minhas luzes, todas as minhas carinhas. Godita não é nem absurdo, né? Imagina se fosse. Beleza, então. Vou de Blast. Nossa, Godita do céu, hein? Strike. 9.000 de dano, meu Deus. Beleza, pulou, já era. Tentar vencer com ele aqui. Beleza. Meu Deus, fala muito. Isso aí, mano, boa. Boa, agora pra finalizar esse vídeo, bora mais uma partidinha. Aí, eu subi 94 pontos. Mandar um good para porque eu curti a parede desse cara. Agora bora mais um. Galera, bora lá. E aí, Breck? Beleza. Dá pra esse Vegeta aqui. Droga. Nossa, mas tá com uma defesa boa esse Vegeta, hein? Ixi, mano, e olha só quem tá aqui. Nada mais, nada menos do que o Vegito. Eu acho que ele apareceu nessas três partidas. Nessas três partidas, né, mano? Esse FIFA 2015 aí. O Goku Super Saiyan. Goku? O Goku Black, meu Deus do céu. Tô maluco. Ai! Droga, eu ia dar soquinhos normais consecutivos nele. Opa! It's a trap! Vegito! Yufu! Ah, trocou, droga! Meu Deus do santo céu! Bora, né? Toma! Toma de novo! Aí o molecado! Matando o Goku Breca. Agora venha. Blast Armor. Ah, eu não mereço isso. Ah, mano, eu quero desistir. É a vida, mano. Eu nunca jamais vou te perdoar. Nossa senhora, meu... Me tranquei aqui por um minuto. Beleza, e cai na minha trap. Troca pro Vegito pra você ver. Pra você ver o que vai acontecer com você. Nossa, boa. Agora. Boa, Gokuzinho. Ai, ai, lá vamos nós. Tá bom, né? Cara tem carta infinita, nunca vi, mano. Ah, não. Opa! Bombeou, dançou, rapaz. Yufu! Aí, caralho. Não, eu não tô de Goku. Eu não tô de Goku de Namekusei, mas do mesmo jeito. É, galerinha, é isso aí, mano. Boa, finalmente.
Rank 35. Tava querendo já pegar o Rank 35. Bom, foi isso aí. E o Goku Super Saiyajin 3 Kid, ele está no banner do Legends All Star Volume 8. Ele é o personagem... Calma aí que minha voz travou. Ele é um dos personagens principais desse banner, juntamente com o Magi Uber. Uber. Com o Magi Ubi. Ele tá aqui, ó. No banner do Legends All Star aqui. Você pode tentar pegá-lo aqui nesse banner, né? Que chegou hoje, inclusive. Então, que eu também trouxe uma análise desse banner. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Espero que vocês tenham curtido essa showcase aí, tendo ajudado vocês. Se vocês gostaram, deixem um like, porque ajuda na divulgação do vídeo. Se forem novos no canal, se inscrevam aí, né? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, farou e fui.